Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal, para mais um vídeo de gameplay onde a gente está upando um xamã. Se você não tem acompanhado os vídeos dessa série, eu recomendo que vocês assistam, tá? Depois que terminar esse vídeo aqui, vai lá, maratona, vocês vão gostar. Tem muita informação nesses vídeos que eu tenho feito aqui de gameplay. Para você que é iniciante, eu tô retornando agora, depois de anos no Priston Tale, aproveita que vocês vão aprender muito mesmo. Então, pra gente começar, bora sentar o dedo no like, se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito e bora pra gameplay. Galera, olha só, tô aqui em Rikarten, resolvi começar aqui hoje, né? A cidade tá vazia aí, eu acho que depois do Natal todo mundo comeu muito, tá todo mundo de ressaca, então a cidade tá um pouco vazia. E falando nisso, como foi o Natal de vocês? Foi top? Foi mais ou menos? Como que foi? Fala aí pra mim nos comentários pra gente interagir mais. E galera, olha só, aqui tem alguns eventos rolando no Priston Tale, como vocês já devem saber, né? E se você não sabe, vai saber agora, ó. Tem esse NPC aqui muito da hora, que é um NPC novo, onde ele vende trajes, olha só. É a custo de moedas do jogo, tá? Então é bem baratinho, entre aspas, né? Se você tem aí 20kk pra comprar um traje desse, ó. Mas o top dele é que dura 7 dias e dá uns atributos muito bons aí. Então se você tem uma graninha guardada aqui no jogo, já aproveita pra comprar. E não precisa comprar diretamente por cash, né? Fora isso, a gente, vamos dar uma passadinha rapidão aqui nos eventos que tá rolando. Então, olha só, aqui tem esse NPC novo também, né, que é a lojinha da Celestine. Esse NPC, galera, ele tem uma particularidade que a cada semana, a cada dia que rola aí uma manutenção, que é na quinta-feira, aqui no Priston Tale, esses itens aqui dessa lojinha é renovado. O item dessa semana aqui, ó, são esses que vocês estão vendo, ó. É aqui o mestre do Enging, né, tem o A, B e C aqui, ó, muito top mesmo. Aí depois tem o D, F, vai até o F aqui. Aí a gente tem também aqui, ó, pedras de Enging, né, pra aumentar ali a chance de você fazer um Age bem top. Tem também o ouro mágico, que evita fazer o seu item quebrar em Ages mais altos, né, tipo mais 7, mais 8 ali. E também tem aqui, ó, a super pedra do Age, e também tem o ouro mágico dos anciões. Só que olha só o preço deles, ó, bem carinho, 25kk, 6kk. Então, assim, se você tem uma graninha guardada, aproveita aqui e compra esses itens também, tá? Porque esses itens aqui, por exemplo, esses mestres do Age aqui, eles servem pra você maturar o equipamento sem precisar usar nos mobs, né? Então, beleza. Depois, galera, ó, a gente tem esse outro NPC aqui, ó, a Suvin, né? Acho que é esse o nome dela. Onde você faz algumas trocas de acordo com os drops que você vai pegando aí durante o up de vocês nos mapas. Aqui, por exemplo, ó, se você entregar 6 cristais de Figon e mais uma melancia, você vai receber aí um cristal da Rina. E assim vai, ó, tá vendo? Tem outros prêmios que você vai ganhando, tem o HP Booster, tem traje de melancia que dura 7 dias também. Então é bem top, bem massa mesmo. Daqui a pouco a gente já vai pro mapa upar. Aí vocês vão ver os mobs que estão rolando aí no evento, tá? E depois a gente também tem aqui, ó, a nossa piscininha. Essa piscina, galera, é muito da hora, ó. Basta vocês ficarem aqui por um certo tempo e vocês vão ganhar poções de MP. Então, se você tá precisando, quer deixar o seu personagem AF, deixa ele aqui um pouquinho que vai ser muito bom pra vocês. Vocês vão ganhar aí umas poções e já vai ajudar bastante aí no up de vocês, né? Ó, tá vendo? Fiquei aqui o quê? Fiquei um minuto, mais ou menos. Já ganhei uma poção aqui de mana especial, ó. Tá vindo só essa pote, tá? Então é bem top mesmo. Aí depois, pessoal, a gente tem o Rudolf, que é a rena aqui do Papai Noel, né? Que a gente também faz aquelas trocas lá com os famosos itens que a gente dropa dos mobs. Onde a gente precisa do chifre do Rudolf, o cachecol, bola de ouro, algodão, botão, pano verde e o presente. Aí você vem aqui e troca por um prêmio, que é bem da hora também, tá? Eu tô passando bem rapidinho, pessoal, porque
porque com certeza já teve outros geradores de conteúdo aí que fez para vocês esses vídeos, né? Que fez pra gente, na verdade. Então tô rolando aqui só rapidão, tá? Bom, galera, então esse é um pouco dos eventos que tá acontecendo aqui no jogo atualmente, tá? Infelizmente, algum desses eventos que eu tô falando pra vocês vai sair agora na próxima manutenção de quinta-feira. Então só tá passando mesmo para vocês saberem que tá rolando, tá bom? E pessoal, no último vídeo, pra quem não assistiu, tá? Não foi um vídeo de gameplay, mas foi um vídeo de dicas de como farmar gold aqui dentro do Prison Tale. Se você não assistiu, assista porque tá recheado de informações. E pra você que tá retornando no jogo ou tá começando, galera, eu repito, vale a pena assistir. Eu vou deixar aqui nos cards para vocês depois clicarem e assistirem, tá? Mas ó, o nosso xamã tá com 2kk e 33k. E aonde a gente conseguiu isso? No mini sod. Galera, é o que eu falei para vocês. Assistam meus vídeos, acompanhem, porque eu trago muita informação de qualidade para vocês aqui, ó. E aqui, pessoal, o mini sod fica bem aqui, ó, nesse lugarzinho aqui em Rikarten. Então é mamãozinho com açúcar, bem facinho de fazer, tá? Tem esses NPCs aqui, ó, e funciona basicamente da mesma maneira do que o sod principal, que fica lá em Navisco, tá bom? Vou pegar umas poções ali de HP, porque eu tô quase sem nada, né? E depois eu vou ali pra gente fazer nosso mini sod, tá bom? Pra gente conseguir mais umas granas aí, mais um pouquinho de gold, pra gente fazer um raid, quem sabe nesse vídeo ainda. E pra gente também comprar alguns equipamentos, porque olha só, nosso xamã já tá no nível 76. Nesse vídeo ainda eu quero pegar nível 80, pra gente acelerar o processo aí do nosso up e começar a fazer as quests diárias e assim upar muito mais rápido, tá bom? Então vou comprar aqui algumas poções, deixa eu ver. Nosso personagem tá com 385 de HP. Vamos pegar dessa mística aqui já, né? Porque, querendo ou não, essa poção aqui de HP grande, ela já tá bem ruinzinha pra gente. Pegar mais, deixa eu ver aqui. Tentar comprar mais 100 potes de. Ah, não deu. Mais 12 potes de HP já tá bom já. Tá bom, dá nada não. Ih, comprei da errada, agora é que eu vi, comprei da especial. Dá nada não, de todo jeito a gente vai usar. Beleza, pessoal, então agora o que que a gente vai fazer? Vamos partir pro nosso up, né? Eu já peguei aqui algumas forces ali no distribuidor que a gente ganha conforme vai passando o nível, né? Ah, pessoal, olha só, essa dica valiosa, valiosíssima. Ó, tá vendo esse mestre aqui, ó? Tem um mestre da força, né? Onde você coloca um Shelton aqui, ó. Por exemplo, vamos pegar aqui, ó, nosso Shelton Transparo. A gente coloca aqui, esse mestre da força, ele é responsável por fazer esse Shelton comum se transformar num Shelton de força, tá? Que seria a Force. Então, por exemplo, ó, aqui a gente tem a Força Mágica Celesto. Se eu clicar aqui, ó, ele vai pedir aqui 5k de moeda somente pra gente fazer essa transformação. Vou clicar aqui somente para vocês verem como funciona, tá? Porque essa força aqui nem vai servir tanto pra gente aqui, já que a gente tem a nossa Force Celesto, que é muito melhor do que essa Transparo pro nível que a gente tá, tá bom? Mas se caso você tá começando aí, tá no nível 50, 60, dá pra você usar, não tem problema não, tá? Então, ó, é só você vir aqui e apertar em processo e pronto, já foi concluído, ó, tá vendo? Já transformou aqui o Shelton comum em Force. Essas são dicas que eu, no primeiro vídeo da nossa gameplay, eu não falei para vocês, então por isso que eu resolvi fazer uma série, né? Pra conforme eu não vou falando em um vídeo certas dicas, eu vou passando nos vídeos seguintes, tá? Assim como eu vou colocar na tela para vocês verem aí uma dica de um inscrito que é muito top, que no último vídeo eu falei sobre as lojinhas, né? Que é uma forma de você ganhar dinheiro também com lojinhas, mas a dica dele foi a seguinte: pra caso vocês, né, tão ali com bastante itens para vender e a lojinha de vocês não suporta todos os itens que você tem para vender, a dica de ouro também é você criar outras contas. E com essas contas você pode distribuir os seus itens, né, e vender nessas lojinhas. E não precisa deixar os personagens logados, galera. Vocês podem simplesmente vir aqui, ó, apertar Tab, vir aqui nesse quadradinho aqui, ó, e clicar nele e vai abrir essas opções aqui, ó, de azul, tá vendo? Tudo que tiver azul aqui, esses quadradinhos azuis na tela é onde você pode deixar uma lojinha offline. Então, por exemplo, ó, aqui atrás da gente, ó, deixa eu ver, cadê a localização, ó? Aqui, tá vendo? Onde tá piscando, você pode deixar uma lojinha offline. Basta você vir aqui, apertar a letra V, apertar aqui nessa opção de lojinha.
colocar o item aqui, ó. Vamos colocar aqui por um valor simbólico, só pra gente montar nossa loja e mostrar pra vocês, ó. Aí, galera, ó, vocês colocaram o item aqui, certo? Aí vocês vêm aqui, ó, começar a venda, coloca uma frase, qualquer coisa aí que vocês quiserem colocar, clica em sim e pronto, já tá vendendo na lojinha. Só que pra vocês deixarem offline, basta vocês clicarem nessa opção aqui, ó, desconectar, porque o seu personagem vai desconectar, a tela do seu jogo vai fechar, só que o seu personagem vai ficar ali com a lojinha. Então, olha só que bacana. Então, caso você tá aí cheio de itens para vender e não cabe só nesse quadradinho, você pode ter outros personagens aonde você pode fazer várias dessas lojinhas aí pelo mapa da cidade, tá? E olha só, galera, vamos ali já no mini sod, porque já já vai começar. Esse sod, ele acontece toda vez que amanhece no mapa. E ó, já acabou de amanhecer. Vamos falar aqui com esse NPC aqui, ó, a Danu. E ó, abriu essa janelinha aqui, galera, ó, e a gente vai vir aqui e clicar em OK, tá? Como eu falei para vocês, eu dou mais detalhes lá no meu último vídeo, então quem não assistiu, assista novamente. É uma outra propaganda aí, tá? E entramos aqui, galera, ó, no sod, e aqui a gente vai matar alguns mobs. Vai ser por rounds, então já já eu volto com vocês, tá? Ah, e antes da gente começar aqui nossa batalha, olha só, eu tô com 1K 893K. Então vamos fazer uma graninha. Eu tô também aqui com 74%. A gente vai conseguir passar de nível. A gente vai pro nível 87. E de quebra a gente vai fazer uma bela de uma grana, tá? Então já já eu volto com vocês. E aí, galera, acabamos de terminar o nosso mini sod. Apareceu essas poções de MP pra gente pegar. Vamos pegar todas, né? Pegar algumas aqui. E eu acho que dá pra pegar todas. Mas eu quero mostrar esse NPC pra vocês aqui, ó. Tá? Esse NPC, olha que top. Ele dá alguns itens pra vocês comprar com o dinheiro do jogo. Olha só. E aqui tem um escudo anjo de um dia. Aqui tem umas poções, tá vendo, ó? E mais umas poções de XP também. A gente tá com 4K 367. Essas poções, elas são poções de um dia. Eu não vou comprar agora, tá? Vou deixar elas aqui mesmo. Só tô mostrando para vocês saberem que existe. No meu vídeo que eu fiz de como ganhar dinheiro aqui dentro do jogo, né, de como farmar gold, esses itens são diferentes do que apareceu agora para vocês, tá? Lá são outros itens, mas as poções de XP, elas existem lá e aqui também. Nos dois vídeos você vai encontrar essas
casas potes. Então, a conclusão que eu tiro disso é que esse minisóide, dependendo do nível, dependendo da casa que você vai entrar aqui, ela pode deixar os mobs mais fortes ou mais fracos, né? Eu tive essa impressão. E também os itens daquele NPC mudam de acordo com a casa que você entra, tá? Porque no meu último vídeo eu fiz nessa casa aqui, ó, na Nina. E agora, pra vocês verem como funciona rapidinho, eu fiz na Danu e os itens já são diferentes. Agora, galera, vamos comprar mais um pouquinho de pote de HP pra gente upar, porque vocês viram que foi sufoco lá, né? Perdi uns 4 pergaminhos de Ressu. Eu pensei que não ia dar, até porque as poções de HP estavam acabando. Eu pensei que a gente não ia conseguir fazer, mas ainda bem que conseguimos. Ah, e olha só, a gente pegou nível 77 e estamos com 50% também. E isso é muito da hora, né? E mais a nossa grana, que a gente entrou lá com 1kk e 800, né? A gente tá saindo agora com 4kk, 367k. Se você não faz essa quest, galera, faça, porque você pode fazer seguida, tá? Várias e várias vezes no dia. Pode ficar o dia inteiro ali se você quiser farmando. Lembrando que é pra achar de nível baixo, tá? Vamos falar aqui com o NPC das poções também agora, pra gente comprar mais poções e partir pro nosso up insano. Deixa eu ver se dá pra comprar 300. É, só deu 249. Já tá bom já. E galera, olha só uma coisa que eu acabei de lembrar também. No meu primeiro vídeo lá do começo dessa série, eu não dei essa dica pra vocês, tá? Mas é dica de um inscrito também, que é como vocês podem fazer pra usar esse cristal aqui, ó. O cristal do Guardião Santo. Porque lá no meu vídeo, eu falo pra vocês que esse cristal você só pode usar se você tiver um clã. Mas como você tá começando o jogo e ainda não recebeu um convite de entrar em um clã, você pode criar o seu próprio, tá? Mas não fica pensando que você vai precisar cuidar de um clã, não. Isso só se você quiser, obviamente, tá? Mas caso você não queira, você pode simplesmente vir aqui nesse NPC aqui, ó, no Mestre dos Clãs. Aqui você vai digitar o nome de um clã que você queira, ó. Vamos colocar aqui, ó, Sanctuary. E agora a gente vai clicar em continuar. Vai ser cobrado uma taxa de grana, ó, é 500k, tá? Caso você não queira criar o clã, você pode esperar para receber o convite de algum. E fora o dinheiro que você vai gastar, que é 500k, você ainda precisa estar no nível 50, que é o level mínimo para você poder criar um clã para você se divertir, tá? E daí, ó, você tem um prazo de 10 dias para recrutar no mínimo 5 pessoas, porque caso você não consiga recrutar 5 pessoas, o seu clã simplesmente acaba, tá? Mas isso daqui só foi para dar uma dica para vocês de que você pode criar um clã para vocês criarem outros personagens, já que você vai precisar futuramente deles, tanto para montar lojinha, né, para colocar mais itens para vendas, como para fazer outras quests. E às vezes vem eventos que quanto mais personagens você tiver, mais benefícios você ganha no seu char principal. Isso porque tem eventos que vai te dar prêmios, e os prêmios podem ser compartilhados entre os personagens, tá? Pode passar por trade. Então, galera, eu não vou criar aqui, só foi só pra dar uma dica pra vocês de que vocês podem fazer essa opção, tá? Caso vocês não encontrem um clã pra jogar. Então, bora lá agora pra gente matar uns mobs e a gente pegar o nível 80 hoje ainda. Eu vou lá no santuário, tá? É, eu não vou lá no templo maldito, porque lá os mobs são mais fortes e a gente não tem equipamento suficiente pra gente matar em área lá e ficar num respawn bom lá, tá? Então, por enquanto, a gente vai lá no santuário para matar mais rápido, vai ganhar mais XP, porque a gente vai estar matando mais bichos, e eu acredito que, por consequência, a gente vai pegar nível 80 bem mais rápido do que se a gente ficasse lá no templo e sofrendo para matar os mobs. E ó, pessoal, olha só os mobs do evento aparecendo, ó. Tem esse lobo marujo, que ele dropa umas poções, aí dropa umas paradinhas bem da hora também. E aqui a gente vai seguindo o nosso caminho até chegar lá no santuário. Olha só aqui, ó, o cabeça de melancia, que é outro mob do evento aí que tá rolando, ó. E aqui vamos matar ele pra ver o que a gente dropa dele, né? Se a gente der a sorte de vir alguma coisa boa. Ah, não veio nada.
Que pena. Então já volto com vocês lá dentro do santuário, tá? E voltei, pessoal. Ó, já tô aqui dentro do santuário sombrio. Vamos usar nossos buffs pra gente já chegar detonando ali nos mobs e matar tudo, tudo, tudo mesmo. E passar de nível bem rapidão. Ó, vamos subir aqui nessa escada, ó, e vamos por esse lado, porque aqui tem um spawnzinho bem da hora. E a gente já vai soltar nossos cristais também pra ajudar a matar esses bichos bem mais rápido. Vamos usar todos aqui. Usar o místico, usar esse daqui também. Ixi, olha só que cagada. O cristal místico veio Hope. Que porcaria, cara. Nossa, esse mob aí serve pra nada, coitado. Vamos soltar o cristal do caos aqui também. Opa, olha só o que dropou do cabeça de abóbora, ó. Dropou um pergaminho de caça. Nossa, ele aumenta em 15% a nossa esquiva. Vamos usar também, vamos usar. Poção do amor, olha só. Vamos usar também. Essa poção aqui, ó, pra aumentar nosso dano mágico. Olha só que top. E pessoal, aqui é muito da hora porque, olha, que nem eu falei pra vocês, tá vendo? Ó, a gente mata mais rápido os mobs, então o XP vai subindo bem mais rápido também. Já estamos com 56%. E pessoal, se caso você não estiver jogando ainda no Person Tail, volta a jogar, tá? Ou quiser também começar agora, já começa aí com o pé direito, com todas as dicas aí que eu dou nos meus vídeos, e já aproveitando o evento de Natal, porque esse evento pra mim é um dos melhores que tem, sabe? É muito da hora, muito nostálgico. Eu gostava bastante de matar os duendes, Duende Noel. Aqui tá aparecendo também o Duende Noel, tá? É que pra gente ainda não veio nenhum, mas ele tá aparecendo. E eu não lembro de qual bicho que é que tá dropando o roupão e a armadura Noel pronta, tá? Você não precisa trocar no NPC como antigamente. Agora já tá vindo pronta para vocês aproveitarem aí. Quem sabe a gente dá sorte de conseguir algum desses itens aí, né? Um roupão ou uma armadura Noel nesse vídeo ainda. E pessoal, vou acelerar o vídeo um pouquinho aqui, rapidinho, só pra gente deixar o vídeo mais dinâmico e daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? E olha só o Duende Noel que eu falei para vocês, ó. Então já volto com vocês, vou matar ele aqui. Vamos ver o que ele dropa primeiro. Ah, não dropou nada. Galera, então daqui a pouco volto com vocês. Vou acelerar aqui para deixar o vídeo mais dinâmico e já já a gente volta. E passamos de nível, galera. Ó, pegamos nível 78. Bora lá no baú pra gente pegar nosso roupão do 75. Depois a gente volta aqui pro nosso up, tá? Aí, ó, já vou vender os itens aqui que eu peguei. Vender esse daqui. E olha só, a gente deu sorte de dropar uma gera. Esse item aqui, pra quem não sabe, ele serve pra dar respec nos itens, tá? Caso você pegue aí uma arma ou um roupão de nível alto, né? Até o nível 115, você pode usar essa gera para dar respec no equipamento. Você vai precisar de duas geras e lá no Artesão Moral, de que fica lá em Ricarten, você vai usar o item e mais essa gera, tá, para dar respec no equipamento. Eu já fiz vídeo também falando especificamente do sistema de respec e também do sistema de mix. Eu vou deixar o vídeo também nos cards, caso você quiser assistir, fique à vontade, porque tem muito valor ali, galera. Assistam que vocês não vão se arrepender, tá? Ó, vamos colocar mais 5 pontos aqui em inteligência, pra gente poder usar o nosso roupão do 75. Eu tô enrolando demais, né, nesse vídeo aí pra vocês, desculpem por isso. Mas é que é tanta informação, é tanta coisa pra passar, e acabo me atropelando com as palavras, tá? Pegar aqui nosso roupão, vamos trocar aqui por esse, tá? Porque pesou ali. Agora sim o nosso xamã tá mais fortinho, galera. Olha só, roupão do nível 75, nível 78. Já já a gente vai pegar nível 80. Daí só vai faltar os equipamentos do nível 80 pra gente comprar. Já que a gente já tá com uma graninha boa, vamos guardar esse dinheiro pra gente comprar esses equipamentos e também fazer um age aí neles pra deixar o nosso xamã mais forte. Agora vou aproveitar que eu tô aqui na cidade, vou aumentar o nível de algumas habilidades aqui, ó. Vou falar com o Mestre Raymond aqui. Vamos aumentar o nosso nível aqui da chuva. Vamos colocar nível 8 e vamos também colocar nível 7 no Advento Midranda. Beleza. Agora vamos lá comprar nossas poções pra gente voltar pro nosso up. Beleza, ó, chegamos aqui, vamos pegar, deixa eu ver se dá para comprar mais. Ah, deu 47. Não deu para comprar 100,
Mas já vai ajudar essa quantidade aí. E agora vamos voltar lá no Santuário Sombrio novamente, porque o XP lá tá muito bom e a gente consegue tankar melhor lá, né? Apesar que tá um pouquinho sofrido também. Mas agora com o nosso roupão aqui do 75, olha só, a gente já tá com uma defesa de 589 e uma absorção de 36. Aí quando a gente usa a nossa chuva aqui, ó, nosso buff, essa absorção aqui aumenta, tá? Vamos falar aqui com o Newter para voltar lá pela Caverna das Abelhas. Então já volto com vocês, galera, lá no santuário. E beleza, voltei mais uma vez aqui no santuário. Vamos usar nossos buffs pra gente já chegar detonando de novo. Usar nosso patch aqui também, ó. E aí, galera, vocês estão gostando aqui dessa série? Tá sendo bom para vocês? Vocês estão aprendendo bastante coisa? Eu tenho visto que vocês têm comentado bastante nos meus vídeos, né? E eu agradeço muito por isso, porque eu aprendo bastante, pessoal. Aprendo muito com vocês mesmo. Ó, já matamos dois duendes Noel, não dropou nada, só dropou um cristal mirótico ali. Então, como eu tava dizendo, eu aprendo muito com vocês, galera. Eu gosto muito que vocês comentam nos meus vídeos, porque dessa maneira a gente vai trocando informações, né? A gente vai aprendendo, eu aprendo com vocês. Se vocês quiserem deixar alguma dica, fiquem à vontade, que eu leio e respondo todos os comentários, tá? Às vezes demora um pouquinho, mas eu respondo a todos, tá? E galera, mais uma vez, vamos acelerar o vídeo aqui. Agora eu vou acelerar até a gente chegar no nível 80, tá? E se acontecer alguma coisa de importante, eu volto com vocês para mostrar o que a gente dropou, tá? Então, daqui a pouquinho a gente volta e vamos rumo ao nível 80, hein? Bora lá! Then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go E voltei, galera. Olha só, acabamos de pegar nível 80. Pô, cara, o XP aqui tá muito bom. Tá top demais. Mas esse vídeo também tá ficando muito longo, galera. Então eu vou encerrando por aqui. Mas antes, eu vou mostrar para vocês os drops que a gente conseguiu, tá? E um deles que tá sendo bastante disputado é essa melancia aqui, ó. Agora vamos lá em Pillai pra gente ver o que que a gente consegue com esses itens, tá bom? Eu ainda não sei a quantidade de melancia que precisa para trocar. Eu sei que é um item de troca e tem também essa estrela de Natal. Ó, a gente conseguiu bastante. Bastante pano verde, ó, tem três pano verde, bastante bola de ouro, tem aqui também o chifre do Rudolf, e então a gente vai, ó, tem o presente, bola de algodão, moeda de 1 centavo e vale alimentação, temos dois já. Ó, agora a gente vai ali no NPC que fica bem aqui, ó, na Tina, o nome dela, para ver se a gente consegue alguma coisa aí com essa uma melancia que a gente tem, tá? Vamos falar com ela aqui. Ah, não, ó. Ah, já deu aqui, ó. Vamos clicar em troca. E o que que a gente ganhou? Um core mágico. Ah, um item meio porcaria, pra falar a verdade. Bom, o lado bom desse item é que ele teleporta a gente para qualquer lugar que
que a gente queira aqui do continente do Priston, né? Mas vocês viram que basta ter uma melancia e vir aqui falar com a Tina, esse NPC ali, ó, e ganhar vários prêmios, tá? Os prêmios são aleatórios e vai que você dá sorte aí pra vir um item muito bom. Então, galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui, tá? Com o nosso xamãzinho aí de Cap. Nosso objetivo aqui foi pegar nível 80. Então, vou ficando por aqui. Se você não é inscrito no canal e tá assistindo o vídeo, galera, se inscreva, tá? Porque eu trago vídeo semanalmente. Toda quarta-feira eu trago vídeo com várias dicas, seja em gameplay, seja um vídeo específico de tutorial, tá? Pra deixar vocês o mais informado possível aqui do que acontece no continente do Priston Tale. E também não esquece de nos seguir lá nas redes sociais. Nós temos um Instagram do canal, onde eu posto conteúdos diferentes do que eu posto aqui no canal, tá bom? Então não deixe de nos seguir lá também. Então vou encerrando o vídeo por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Um abraço, fiquem com Deus. Aproveitem as festas aí de final de ano, tá? Se você aproveitou bastante no Natal, eu quero deixar um Feliz Natal pra vocês aqui também. Eu sei que já passou. E desejar também um próspero ano novo, galera. Aproveitem. Tem com consciência, tá? Não vão abusar aí da bebida, se vocês bebem muito, mas vamos festejar e deixar um ambiente mais agradável e aproveitar o máximo possível que a gente pode aí do com nossos entes queridos, tá bom? Então um abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau!